Fala pessoal, aqui quem fala o Cauã, treino mais vídeo pro canal dessa vez. Jogando mais um episódio daquele joguinho. Né? Assim que se fala jogo, certinho. Well, look who finally decided to wake up. You've been quite elusive. Que isso, a única coisa que eu sei, galera, é que tipo, eles chamaram a gente pra destruir aquela nave. Porque a gente quer mais tosco. Tá bom. Esse negocinho aí. É triste, é isso. Tá bom. O que ela queira ali que a gente usou? Relógio? Ele fez o tempo passar mais rápido. Chave. Creche. Não, galera, ele ficou jogando o jogo. Como assim? Tubo. Vamos dar um de Mario. Um diamante, coisa. Nossa. Uma nave dessa tinha um buraco ali do nada. Vamos voar. My apologies, everyone. Had to deploy some invasive maneuvers. Flock of ducks flew by. Hey, you think you could let me out of here? Ele tipo, não ligo pra você. Oh, thank you. Não, ele... Aquele cara aí no chão assim. Eu vou dar... Essa luva que parece aquela luva do Nintendo e tal. Nossa, ele basicamente jogou pro lado errado. Não sei o que é isso. Ele virou um desenho mais tosco do que antes. No que é tosco, mas tipo, é um desenho. Eu esqueci de que jogo é essa arma aí. Que bosta. É essa mochila aqui. Nossa. Tá, esse tipo. O quê? É um tipo de colhimento. Ele ainda parou. Stop right there. What's going on? Looks like he set off some sort of alarm. Vamos ver o que vai acontecer. What? He's going rogue? Alright, move to plan B. Cone reinforcements and move in. Tá, velho, não sei onde. Yeah, this is Jeffrey. I got him right here, so you guys don't need to... Maluco? Ah, não. Ele teve a sorte de cair numa hélice. Mais uma referência no jogo. Uma referência do jogo, desse jogo pro Mario, né? Esse capacete bem bolado aqui. Caramba! Tem umas horas que esse cara é bem zica, né? Tem umas horas que
ele vai, que ele é bem tosco. Nossa, cadê? Wilson, we've got to get out of here. We've got chaos at our front doorstep. We're not built to deal with this, man. Go. Vocês veem, né? Tem uns caras que é tão tosco e tem umas vezes que fala bem zica. Que é isso? Eu botei. Vamos ver o que ele fez. É uma bijudama. É Naruto agora? É uma bijudama. Eita. Nossa. Goodbye. Que triste. Você fez isso, cara? Não. Escolhe esse CD que tá arriscado. Bosta. Demora depois isso. O que que é? Não vai falar que eu vou mais alguma coisa que destruiu todo mundo. Que bosta! Todas as opções, quase todas é pra destruir. Agora sim. Esse monstro. Maluco. There he is. He's got the ruby. Now forget about it. We've got to retreat, or else the Topic clan will be history. Seu irmão, filho. Burro. Deu da guerra pra ela mijar. Orders, Captain? Ladrão nunca pode ser um ladrão. Let him go. What? We got what we came for. He's not worth the trouble. Deixa ele fugir. Louco. Vai, galera, vamos tentar fazer outras coisas. É esse dedo aqui. Burrice. É essa bola. Hey, did you hear something Burrice. over there? Nah, man, I didn't hear nothing. Vai dar merda. Ah! Então o que a gente vai fazer? Então não dá pra fazer nada. Vamos tentar fazer isso. Check. This is Charles. Thought I'd give you a heads up. There's a guy Olha, down there, a que bad guy. que mais tem pra yeah. começo, assim. Vai ser 4 o dedo. Tá bom. Um aspirador. Nossa. Hey, good job there. Oh, so you should probably look for something incriminating. Blá, blá, blá. Something that É we isso que can eu use to estou prove that they're entendendo. Blá, criminals, blá, blá, you know? blá. I mean, no point in this operation. Cara dele de... All right, gentlemen. We've been tasked with developing new weapons for the Aí clan. agora. Any ideas? Pô, os caras do chapéu. Pô, um chapéu, ué. Right, so if we go up to 3 caliber... Hey, you there. What do you think you're doing? It's Smith, right? What are you Bosta, doing here, mate? confundiram Your ele. wife's just gone into labour. Take that escape pod behind you. It'll take you right to the hospital. Go ahead. Don't worry. I'll tell the chief. Picaria. Qual? No, we can't do that. Tá Why dando not, de Homem-Aranha, man? mas You e as realise how much a solid pernas? gold cannon would weigh, don't you? Dude, we totally got enough power. What do you think, man?
Well, Mas esse I'm cola still até kinda que new here, seca so rápido. I'm not really Então sure what era to pra say. tipo ele cair. Oh, hey, não foi nenhum lugar see que that ele tá record aquela sign hora. where it says records? That'd probably be a good place to look, right? Let me just help you get across that gap. Huh? O Tail. Alright, here it comes. Pra mim ele era o Tails. Pardon. Okay, press the Sounds like button. guy knows how to open the door. Yeah, why don't you let me take care of this? Understands this. Metralhadora, né? Alright, get to bring out the big guns. Metralhadora. Hey, you should be good to go now. Que é isso? Wow, this guy really is a moron. Can't believe he doesn't know how to open a door. Whoops. Que bosta. Que é isso? Negócio pra deixar o derretido, como assim? Oh man, I remember this. Good Só thing pra nobody knows desprender about de this pressão. or we'd be in a lot of trouble. Estrela Ninja. É Naruto agora. Oh man, I remember this. Good thing nobody knows about this or we'd be in a lot of trouble. Chute. Falcon! O quê? Oh Caraca, man, I aquele canal remember do this. Chris. Good thing nobody Vamos knows me about lembrar this das or we'd be in a cenas. lot of trouble. Oh, hello, Mr. Spider. Caramba. Alright, you got some evidence. Oh, wait. There's no way you're getting through there. There's lots of guys and there's lots of guns. That's all I'm gonna say. It looks like you can get around if you go through that air duct. Blá, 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 blá. Ah, não. Alright, I've hacked into their power grid. Porque What do tem you uma want me to coisa do? dessa na tubulação. Vem pra cá. Okay, I'll reroute the power to a random room, that's fine. No! Alright, Henry, you're almost there. Tá Right bom, outside, eu não so entendi o just que open the bay aconteceu. doors and I'll get you on the Já pro meu chopper. lugar daquele outro Hey, lado. what are you doing? Yeah, we got a situation down in the cargo bay. Isso daqui. Hey, there's a button on your earpiece. You should press it. Cara. What's going? Atira. Nossa. This could be a problem. Deve ter batido na arma. Pronto, galera, esse foi mais um vídeo do canal. Opa, se pensando que eu ia encerrar, mas antes de encerrar eu quero que deixem o seu like e se inscreva aí. Agora sim é verdade.